aí, essa aqui é a praça do Colégio Alexandre Costa, aqui no Campo de Belém, né, na divisa do Campo de Belém com o bairro Ponte. Profissionais da limpeza pública estão... Limpeza pública, infraestrutura e Secretaria Adjunta de Urbanismo trabalhando em conjunto para poder deixar também a cidade mais bonita, né?